Recentemente começou a circular na internet uma thread muito bem feita que mostrava que a China não era apenas o local onde o coronavírus apareceu pela primeira vez. Na verdade, o Partido Comunista Chinês é absolutamente responsável pelo vírus que vem causando uma das maiores crises da história mundial. Esse vírus que rapidamente se espalhou pelo mundo inteiro, fazendo milhares de vítimas, forçando os governos a colocar suas populações em estado de quarentena, comprometendo completamente a economia, poderia ter sido evitado, não fosse a negligência absurda da ditadura chinesa. E quem nos conta essa história é Rodrigo da Silva. Talvez você não conheça esse nome, mas esse cara é simplesmente o fundador do Spotniks, que já há um bom tempo é um grande portal de notícias na internet, mas hoje também é um grande canal no youtube. Talvez você inclusive tenha conhecido eles por aqui. Aqui no caso o youtube, né? E o Spotnix sempre teve muita credibilidade por buscar praticar um jornalismo isento, né? Em que tenta ouvir os dois lados, apesar de, sim, eu posso falar aqui, né? Eu sei que é bem mais alinhado à direita. Mas, de qualquer forma, você vê no canal do YouTube mesmo que eles sempre dão espaço para todo tipo de pessoa, em todo tipo de espectro. Eles geralmente colocam frente a frente, esquerda e direita, para debater. Então, isso que eu tô falando aqui é mais para vocês saberem de onde vieram essas informações, né? Quem foi a pessoa responsável por compilar as informações, na verdade, e transmitir elas para gente. Cada trecho dessa thread vem com um link para fonte de onde a informação foi retirada. Então fica bem visível que foi um trabalho jornalístico muito bem feito. E chega de enrolar, né? A introdução já ficou bem longa, então vamos logo ler o que o Rodrigo escreveu. A culpa pela pandemia de coronavírus no mundo tem nome e sobrenome. É do Partido Comunista Chinês. E se você ainda tem alguma dúvida a respeito, Precisa dar uma lida nessa thread. De acordo com oficiais chineses, o primeiro caso de Covid-19 aconteceu no dia 19 de 11 de 2019, e o primeiro indivíduo a testar positivo para a doença apresentava sintomas em 8 de 12 de 2019. Segundo o The Lancet, o paciente zero foi exposto ao vírus no dia 1 de 12 de 2019. A falta de condições sanitárias de um mercado de animais silvestres em Wuhan, prática comum no país que não oferece segurança alimentar. Foi fundamental para o surto. Só depois do SARS-CoV-2, tardiamente, o governo chinês prometeu acabar com a prática. Um artigo publicado em 2007 por médicos de Hong Kong já alertava que havia reservatório de coronavírus em morcegos e que o hábito do sul da China de comer mamíferos exóticos era uma bomba relógio. Mas essa bomba não se resume à vigilância sanitária. A China é uma ditadura sem liberdade de expressão, de imprensa política e religiosa. Com opositores e ativistas de direitos humanos reiteradamente presos, torturados e condenados a campos de reeducação. Foi nesse país que o SARS-CoV-2 se espalhou. Em 2002, as informações sobre um outro coronavírus, o SARS-CoV, foram reprimidas pela ditadura chinesa. Condenando centenas de pessoas à morte. Tardiamente, o Partido Comunista admitiu os erros e demitiu o ministro da Saúde e o prefeito de Pequim. Como a preocupação de ditaduras é com a estabilidade do regime e não com o bem-estar da população, sem enfrentar grandes resistências, o governo chinês teve com o SARS-CoV-2 os mesmos incentivos para novamente negligenciar uma pandemia de coronavírus. No dia 30 de dezembro de 2019, quando a Covid-19 adoeceu sete pacientes em um hospital de Wuhan e um médico, Liu Liang, tentou avisar outros médicos, a polícia chinesa o obrigou a assinar uma declaração de que seu aviso constituía comportamento ilegal. Liu Liang e outros sete médicos de Wuhan foram obrigados a assinar um documento admitindo espalhar mentiras. Isolados no trato de seus pacientes, sem amparo oficial, Li acabou contraindo o coronavírus e falecendo aos 34 anos. Entre o início de dezembro e 19 de janeiro, o Partido Comunista Chinês minimizou o surto a um problema local, limitado a um pequeno número de clientes de um mercado de Wuhan. Qualquer que fosse a causa da doença, não era nada parecido com o SARS. Ainda em 26 de dezembro, um técnico de um laboratório contratado por hospitais disse que a sua empresa recebeu amostras de Wuhan e chegou a uma conclusão impressionante. As amostras continham um novo coronavírus, com uma similaridade de 87% com o SARS. No dia 24 de dezembro, uma amostra do SARS-CoV-2, retirada de um paciente, foi enviada a um laboratório para o sequenciamento do genoma. Os resultados estavam prontos três dias depois, mas as autoridades de Hubei ordenaram que as amostras fossem destruídas. Em janeiro, a polícia ainda controlava as informações, tratando o coronavírus como um boato. Em Wuhan, esse era o discurso oficial. A polícia apela a todos os internautas para não fabricarem rumores, não espalharem rumores, não acreditarem em boatos. Cabe lembrar que o Partido Comunista Chinês promove o maior ato de restrição à liberdade de expressão da história. 50 mil censuradores participam do processo de controle da internet no país conhecido como o Grande Firewall da China. Na China são oficialmente proibidos serviços como Gmail, Google, Facebook, YouTube, Wikipedia, Reddit, Instagram, Twitter e WhatsApp. Como o governo monitora os aplicativos permitidos. Controla todo o conteúdo online e o tráfego de informações. O Partido Comunista também controla as redações de jornal do país. Segundo a Reporters Without Borders, em 180 países listados, a China é o centésimo septuagésimo em liberdade de imprensa. Não há acesso no país a BBC, New York Times, The Guardian e por aí vai. Controlando a internet e os veículos de imprensa, o Partido Comunista Chinês não teve qualquer dificuldade em atrapalhar o fluxo de informações da população sobre o coronavírus, colaborando para que o surto se transformasse numa pandemia. Li Yang, o médico whistleblower do início dessa thread, foi só liberado da prisão em 3 de janeiro, depois que assinou um documento assumindo a prática de atos ilegais. Li contou à CNN que a sua família se preocuparia se ele perdesse a liberdade. Outro médico, Wang Guangbao, admitiu mais tarde que a especulação sobre um vírus semelhante à SARS era forte nos círculos médicos no início de janeiro, mas que as detenções dissuadiram muitos, inclusive ele próprio de falar abertamente a respeito. Em fevereiro, dois jornalistas chineses, Fang Bin e Chen Qiushi, desapareceram depois de trabalharem na cobertura do coronavírus em Wuhan e denunciarem as supressões de informações do governo. Qiushi entrou no topo da lista da One Free Press Coalition. A China só declarou emergência em 20 de janeiro. Quando Wuhan foi isolada, três dias depois, já era tarde. O vírus estava sendo espalhado por todo o país, levado pelos 400 milhões de chineses que se preparavam para viajar para comemorar o Ano Novo Lunar. Durante quase dois meses, enquanto o vírus se alastrava, o Partido Comunista Chinês aprisionou e intimidou médicos e jornalistas, controlou o fluxo de informação, minimizou os riscos do surto, não ampliou leitos de UTI, nem combateu mercados silvestres. Xi Jinping, presidente da China, Comentou publicamente pela primeira vez sobre o SARS-CoV-2 apenas no dia 20 de janeiro. Mas já no dia 7 de janeiro, 13 dias antes, durante uma reunião do partido, ele admitiu, num discurso interno, conhecimento do novo coronavírus. Nesses 13 dias, enquanto negava o surto, o Partido Comunista organizou duas grandes reuniões em Hubei. E reuniu mais de 40 mil famílias num banquete em massa em Wuhan, na tentativa de bater um recorde mundial. Xi Jinping poderia ter evitado a pandemia. Apenas no dia 4 de fevereiro, assim como a SARS em 2002, o Partido Comunista Chinês admitiu as deficiências e dificuldades na resposta à epidemia e prometeu melhorar nossas habilidades em lidar com tarefas urgentes e perigosas. Mesmo dois meses depois do surto começar, depois da OMS pedir repetidamente às autoridades chinesas dados sobre a saúde dos profissionais médicos de Wuhan, o governo chinês ainda tinha dificuldade em ser transparente com a comunidade internacional. Repetindo as trapalhadas do Politburo soviético no acidente nuclear de Chernobyl em 1986, o Partido Comunista Chinês é o grande responsável por negligenciar um surto então local, reiteradamente ignorado pelas autoridades. Transformando o novo coronavírus numa pandemia global. Reprisando os erros da SARS em 2002, a ditadura chinesa deixou o mundo novamente à mercê de seus caprichos, pagando por suas irresponsabilidades, sem nenhuma garantia de que seja capaz de combater exemplarmente novos surtos nos próximos anos, dizimando populações inteiras. E é exatamente por isso que a culpa pelo novo coronavírus tem nome e sobrenome, e que é tão importante responsabilizar os autores políticos dessa pandemia. Inúmeras pessoas inocentes morrerão nas próximas semanas, graças à ineficiência de uma ditadura. A história será implacável. Bom, a thread é absolutamente autoexplicativa, realmente muito convincente. Como eu falei, tem fonte para tudo que está sendo citado ali. E vale lembrar que não é a primeira nem a segunda vez. Que uma contaminação muito perigosa acaba tendo origem lá na China e prejudicando outras nações. O texto até fala várias vezes ali da SARS em 2002, mas a gripe aviária e a peste negra, por exemplo, também tiveram origem lá na China. E como a gente viu ao longo da thread, não é de hoje que as pessoas vêm atentando para o fato de que o mercado de animais silvestres, a falta de uma vigilância sanitária mais pesada, fatalmente vai fazer com que novos vírus acabem surgindo por lá. Fora o fato de que é uma ditadura que tenta controlar tudo, omite informações e faz com que ninguém esteja realmente preparado para quando isso acontecer. Essa thread, além de ter repercutido muito, obviamente também gerou muita polêmica. Tem pessoas que não querem admitir né, que a gente tem que colocar, encontrar culpados num momento tão caótico como esse, que não é hora para ficar falando de como a China foi responsável e como todo desastre que está acontecendo no mundo inteiro agora de fato é culpa deles. E principalmente teve uma discussão política muito forte, porque a China é o nosso principal parceiro comercial, então ficava o questionamento se seria prudente comprar uma briga com a China nesse momento. Como esse vídeo já está bem longo, eu não quero entrar nessa discussão agora, mas eu estou dando esse contexto porque o mesmo Rodrigo, autor da thread que eu acabei de ler, também fez mais uma pequena thread comentando mais ou menos esse assunto e acho que é válido trazer também a opinião dele sobre isso, então... Vamos para mais uma thread. Imagina a loucura dessa história: um país inteiro sequestrado por uma ditadura, não há liberdade de expressão, de imprensa, de associação. Defensores de direitos humanos são perseguidos. A ciência foi acossada. Não há partido de oposição. Há apenas poder central e violência. O partido, no entanto, é vasto. Sua importância geopolítica é indiscutível. Sua economia, indispensável. A rejeição à violência política sempre pode esperar. Não demora para que logo chegue a turma do deixa disso. Veja bem, não que eu concorde com repressão, mas é preciso contexto. Tem muita propaganda nessa história, não sabemos o que realmente acontece nesse país. Tudo não passa de teoria da conspiração. Não concordo com o líder desse país, mas ele é indiscutivelmente popular. Uns falam em preconceito ideológico, outros em desrespeito à cultura política local. A democracia não é a única forma de governo no mundo. Tem outros que falam em xenofobia, e os que acham que, no fim, esse não é um problema nosso é preciso respeitar a autonomia deles. A mão pesada do regime, no entanto, cresce a revelia da inocência e, logo, trava o mundo. Não é o bastante. A turma do deixa disso permanece implacável, mesmo uma dúzia de jornalistas e supostos defensores dos direitos humanos são capazes de menosprezar as críticas ao regime. Eles não nos atacaram, por que atacá-los? Os cartazes tomam conta de Nova York. É dia 7 de julho de 1941. O protesto toma conta da entrada de uma das mais importantes bibliotecas do mundo. Não há absolutamente nada capaz de convencê-los a veementemente rejeitar uma ditadura. E aí ele posta essa foto, que pelo que eu entendi é de uma manifestação dos americanos pedindo para que o governo não comprasse a briga contra os nazistas na Segunda Guerra Mundial. Que seria um paralelo com o que a gente tem aqui. É válido comprar essa briga com a China? É claro que para o Brasil não vai parecer uma ideia tão interessante comprar uma briga com a China. Mas eu entendo que a questão aqui, o que está sendo discutido, não é exatamente entrar em guerra, mas sim uma questão moral, ideológica. Porque o fato de que eles são os nossos principais parceiros comerciais não muda o fato de que existe uma ditadura terrível que não só é extremamente nociva para o próprio povo chinês. Como também é nociva para o mundo todo, uma vez que eles podem ficar espalhando pandemias por aí sem que a gente nem tenha como prever isso. E para encerrar esse vídeo, hoje mesmo saiu uma notícia no Globo que, de certa forma, reforça toda essa história contada aí pelo Rodrigo. E que, ao meu ver, deixa a postura do Partido Comunista Chinês, né, a forma como eles estão lidando com tudo isso, ainda mais suspeita. Porque soa muito como a tentativa de colocar um bode expiatório para toda essa história. A notícia é a seguinte: prefeito de Wuhan admite ter omitido informações. Informações sobre coronavírus e oferece renúncia. Cidade é considerada epicentro da crise internacional, secretário local do Partido Comunista também entrega cargo. Então, alguns indivíduos assumem a responsabilidade por toda essa negligência, porém, na tentativa de não comprometer o sistema como um todo. Ao longo de toda a thread, ficou muito claro que não foi um ato negligente apenas do prefeito de Wuhan. Não, foi um erro sistematicamente cometido por todos os principais responsáveis pela ditadura chinesa. Bom, ao menos foi assim que eu entendi toda essa história. mas você, como é que você entendeu? O que, que você acha? A China é a grande culpada? A ditadura comunista chinesa é a grande culpada? A China deveria ser responsabilizada? Não importa que eles são os nossos principais parceiros comerciais, é obrigação moral dos nossos políticos apontar para esse absurdo? A gente deve comprar essa briga? Ou vocês acham que é melhor cada um ficar na sua e deixa que outras pessoas resolvam essa parada aí por nós? Sei lá, eu acho que se ficar esperando por uma atitude da ONU também não vai dar em nada isso aí. Mas eu já opinei demais por hoje, então eu realmente quero agora a sua opinião ali embaixo. Espero que esse vídeo tenha sido bastante interessante, bastante informativo para vocês. Se quiserem conferir depois todas as fontes para tudo isso, é só procurar a thread original do Rodrigo. Lá já tem todos os links, então por isso que eu não vou me preocupar muito com isso aqui no vídeo. Não é tão difícil assim encontrar, vai, eu confio em você. No mais, se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber todas as notificações compartilha esse vídeo com o seu amigo que sei lá de repente ele pode achar isso aí tudo bem interessante compartilha com ele então manda lá no WhatsApp no grupo da família sei lá em qualquer grupo que você faça parte muito obrigado pela sua audiência por ter assistido o vídeo até o fim agora eu vou indo valeu até mais fui Não